20 plantas que crescem bem em solo ruim. Todo mundo que já tentou plantar algo sabe. Nem todo lugar tem uma terra boa, fofa e cheia de nutrientes. Às vezes, o solo é duro, seco, cheio de pedras ou parece que não tem vida. Mas isso não significa que você não possa ter um jardim bonito ou uma horta produtiva. Existem muitas plantas que se dão bem mesmo em condições difíceis. Elas são fortes, resistentes e não precisam de muito para crescer. Neste texto vamos conhecer 20 delas, explicando como cada uma funciona e por que são ótimas para solos pobres. Por que algumas plantas gostam de solo ruim? Antes de falar das plantas, é bom entender por que algumas se adaptam melhor a terras fracas. Imagine que você está com fome e só tem um lanche pequeno. Você vai comer devagar, guardar energia e tentar aproveitar ao máximo, certo? Algumas plantas fazem isso. Elas crescem mais devagar, desenvolvem raízes profundas para buscar água e nutrientes onde outras não conseguem, ou até armazenam comida em suas folhas e caules. Outras simplesmente não precisam de muito para viver, como aquelas ervas daninhas que aparecem no quintal sem ninguém plantar. Além disso, solos pobres geralmente têm menos competição. Em terras ricas, plantas mais exigentes crescem rápido e dominam o espaço. Já em solos ruins, as plantas resistentes têm mais chance de sobreviver porque não precisam brigar por comida. 20 plantas que não ligam para solo ruim. 1. Cactos e suculentas. Todo mundo conhece os cactos, aqueles espinhudos que vivem no deserto. Eles são mestres em guardar água. Em vez de folhas largas que perdem umidade, têm espinhos e caules grossos que armazenam tudo o que precisam. Suculentas como a babosa, a aloe vera ou a echeveria também são assim. Elas crescem em solos arenosos, pedregosos e até em vasos pequenos. Se você esquecer de regar, elas aguentam. Só não gostam de água em excesso. 2. Lavanda. Essa planta cheirosa é comum em jardins e até em sabonetes. Ela adora sol e solo seco pobre em nutrientes. Na verdade, se a terra for muito rica, a lavanda pode crescer demais e perder seu perfume. É como se ela ficasse mole e não precisasse se esforçar para produzir seu óleo essencial. Em solos ruins, ela fica mais forte e perfumada. 3. Alecrim. Outra erva aromática que não pede muito. O alecrim cresce bem em solos secos e pedregosos, como aqueles de regiões montanhosas. Ele tem raízes profundas que buscam água longe e não precisa de adubo. Se você plantar em um vaso com terra comum e esquecer de regar, ele provavelmente vai sobreviver. É uma planta que parece dizer, eu dou conta sozinho. 4. Tomilho. Parecido com o alecrim, o tomilho é uma erva rasteira que forma um tapete verde. Ele cresce em solos pobres, secos e até em fendas de pedras. É comum ver tomilho selvagem em campos abertos, onde outras plantas não conseguem viver. Além de bonito, é ótimo para temperar carnes e molhos. 5. Sálvia. A sálvia é uma planta resistente que aguenta solos secos e pouco férteis. Ela tem folhas cinzentas e peludinhas que ajudam a reduzir a perda de água. É usada em chás e remédios caseiros, mas também fica linda no jardim. Se você mora em um lugar quente e seco, a sálvia é uma ótima escolha. 6. Hortelã-pimenta. Essa é uma exceção entre as ervas. Ela gosta de umidade, mas não se importa com solo pobre. Na verdade, em terras muito ricas, ela pode crescer demais e virar uma praga. A hortelã-pimenta se espalha rápido e é difícil de controlar, então é melhor plantá-la em vasos. Mesmo assim, é uma planta forte que não precisa de muitos cuidados. 7. Capim-limão. Também chamado de citronela, esse capim é famoso por afastar mosquitos. Ele cresce bem em solos pobres e secos, desde que tenha sol. As raízes são fortes e se espalham rápido, por isso é bom plantar em um lugar onde ele não invada outras plantas. Além de útil, deixa o jardim com um cheiro fresco. 8. Girassol. Os girassóis são conhecidos por seguirem o sol, mas também são resistentes. Eles crescem em solos pobres, secos e até em áreas com pouca água. Suas raízes são profundas e conseguem buscar nutrientes onde outras plantas não chegam. Além de bonitos, os girassóis atraem pássaros e abelhas para o jardim. 9. Cosmos. Essas flores coloridas são fáceis de cultivar e não precisam de solo rico. Elas crescem rápido, atraem borboletas e ficam lindas em canteiros ou vasos. O cosmos aguenta sol forte e pouca água, sendo perfeito para quem não tem tempo para cuidar do jardim. 10. Zinnia. Outra flor resistente. A zinnia vem em várias cores e cresce bem em solos pobres. Ela gosta de sol e não precisa de muita água. É uma ótima opção para quem quer um jardim colorido sem muito trabalho. As abelhas adoram zinnias, então elas ajudam a polinizar outras plantas. 11. Portulaca. 11 horas. Essa plantinha rasteira tem flores que se abrem quando o sol está forte.
Ela cresce em solos arenosos, secos e até em fendas de calçadas. A portulaca guarda água em suas folhas suculentas, então aguenta períodos sem chuva. É comum vê-la em jardins de pedras ou em vasos pequenos. 12. Agave parecido com a babosa, o agave é uma suculenta grande que cresce em solos pobres e secos. Ele tem folhas grossas e pontudas que armazenam água. O agave é usado para fazer tequila e também fica bonito em jardins. É uma planta que quase não precisa de cuidados. 13. Yuca é uma planta resistente que parece uma árvore pequena. Ela cresce em solos pobres, secos e até em áreas rochosas. Suas folhas são duras e pontudas, e ela produz flores brancas bonitas. A yuca é comum em jardins de regiões quentes e não precisa de muita água. 14. Lantana. Essa planta tem flores pequenas e coloridas que atraem borboletas. Ela cresce bem em solos pobres e secos, e aguenta sol forte. A lantana se espalha rápido, então é bom plantá-la em um lugar onde ela não invada outras plantas. É uma ótima opção para jardins de baixa manutenção. 15. Sedum. O sedum é uma suculenta rasteira que forma um tapete verde. Ele cresce em solos pobres, secos e até em telhados verdes. O sedum guarda água em suas folhas e aguenta períodos sem chuva. É uma planta fácil de cuidar e fica bonita em jardins de pedras. 16. Cenoura brava. Daucus carota. Essa planta é parente da cenoura que comemos, mas é selvagem. Ela cresce em solos pobres e secos, e tem flores brancas que atraem insetos. A cenoura brava é comum em campos e beiras de estrada. Ela não é comestível como a cenoura comum, mas é bonita e resistente. 17. Cardo mariano. Silibum marianum. Essa planta tem folhas espinhosas e flores roxas. Ela cresce em solos pobres e secos, e é conhecida por suas propriedades medicinais. O cardo mariano é comum em terrenos baldios e não precisa de muitos cuidados. Só tome cuidado com os espinhos. 18. Erva de São João. Hipericum perforatum. Essa erva tem flores amarelas e cresce em solos pobres e secos. Ela é usada em remédios naturais, mas também é considerada uma praga em algumas regiões porque se espalha rápido. Se você quiser plantá-la, é melhor controlar seu crescimento. 19. Malva é uma planta com flores roxas ou rosas que cresce em solos pobres. Ela é usada em chás e remédios caseiros. A malva aguenta sol forte e pouca água, sendo uma ótima opção para jardins de baixa manutenção. 20. Dente de leão. Essa plantinha amarela é comum em terrenos baldios e jardins. Ela cresce em solos pobres, secos e até em fendas de calçadas. O dente de leão é comestível, suas folhas são usadas em saladas e suas raízes são usadas em chás. É uma planta que parece indestrutível. Como cuidar dessas plantas? Mesmo sendo resistentes, essas plantas precisam de alguns cuidados básicos para crescerem bem. Sol. A maioria delas gosta de sol pleno, então plante em um lugar onde elas recebam pelo menos 6 horas de sol por dia. Água. Regue apenas quando o solo estiver seco. Em solos pobres, o excesso de água pode ser pior do que a falta dela. Solo. Não precisa adubar muito. Se quiser, use um pouco de composto orgânico, mas não exagere. Espaço. Algumas plantas como a hortelã e a lantana se espalham rápido. Plante-as em vasos ou em áreas onde elas não atrapalhem outras plantas. Resumo final: ter um solo pobre não é desculpa para não ter um jardim bonito ou uma horta produtiva. Existem muitas plantas que crescem bem mesmo em condições difíceis. Elas são resistentes, não precisam de muitos cuidados e ainda deixam o ambiente mais bonito. Desde cactos e suculentas até ervas aromáticas e flores coloridas, há opções para todos os gostos. Se você mora em um lugar com solo ruim, experimente plantar algumas dessas espécies. Comece com as mais fáceis, como alecrim, lavanda ou 11 horas, e vá testando outras. Com o tempo, você vai ver que é possível ter um jardim cheio de vida, mesmo em terras que parecem não servir para nada. O segredo é escolher as plantas certas e dar a elas o mínimo de cuidado que precisam. Afinal, a natureza sempre encontra um jeito de crescer, mesmo nos lugares mais improváveis. E se você acha que solo pobre só serve para plantas feias ou sem graça, está muito enganado. Muitas espécies que gostam de terra fraca são justamente as mais bonitas e cheias de personalidade. A sálvia, por exemplo, tem flores roxas ou azuis que atraem borboletas e abelhas, além de deixar um cheirinho gostoso no ar. Já a gazânia, com suas pétalas vibrantes em tons de laranja, amarelo e vermelho, parece um raio de sol no jardim e aguenta até o calorão do meio-dia. Para quem gosta de plantas úteis, a hortelã e o manjericão são ótimas escolhas. Elas crescem rápido, não pedem muito e ainda podem ser usadas na cozinha.
A hortelã até se espalha fácil demais, então é melhor plantá-la em vasos para não tomar conta de tudo. Outra planta que não pode faltar é o boldo, famoso por ajudar na digestão. Ele tem folhas grandes e resistentes, e cresce bem até em solos pedregosos. Se o seu quintal é seco ou tem muita areia, não se preocupe. Plantas como a palma forrageira, aquela do cacto que parece raquete, e a babosa se dão super bem nesses lugares. A babosa, além de bonita, ainda serve para tratar queimaduras e hidratar a pele. E se você quer algo que dure o ano todo, a espirradeira é uma árvore pequena que floresce sem parar, mesmo com pouca água e terra ruim. O mais legal é que muitas dessas plantas ajudam a melhorar o solo com o tempo. As raízes delas soltam nutrientes, as folhas que caem viram adubo natural, e sem querer, você acaba criando um ambiente melhor para outras plantas crescerem depois. É como se elas preparassem o terreno para o futuro. Então, se o seu solo é fraco, não desanime. Comece com uma ou duas plantas, observe como elas se desenvolvem e vá adicionando outras aos poucos. O importante é não desistir logo de cara. Até os terrenos mais difíceis podem se transformar em um cantinho verde e cheio de vida. Basta escolher as plantas certas e ter um pouco de paciência. Afinal, a natureza sempre dá um jeito, e com um pouquinho de ajuda, até o solo mais pobre pode virar um jardim de encher os olhos. Aqui vão mais algumas dicas práticas para você começar seu jardim em solo pobre, sem complicação. Uma boa ideia é misturar plantas resistentes com outras que gostam de solos mais férteis. Por exemplo, plante uma lavanda ou um alecrim que aguentam terra seca e fraca, ao lado de uma hortelã ou manjericão que preferem solo mais rico. Com o tempo, as folhas que caem das plantas mais resistentes vão ajudar a melhorar a terra, e as outras vão crescer melhor. É como se as plantas mais duronas dessem uma mãozinha para as mais exigentes. Outra coisa importante é não mexer muito no solo. Cavar demais pode acabar com a pouca estrutura que ele tem. Em vez disso, cubra a terra com folhas secas, palha ou até grama cortada. Isso protege o solo do sol forte, mantém a umidade e aos poucos vira adubo. É como colocar um cobertor na terra para ela não sofrer tanto. Se você mora em um lugar muito quente ou com ventos fortes, escolha plantas que já estão acostumadas com essas condições. O cacto e a suculenta, por exemplo, são campeões em sobreviver com pouca água e solo ruim. Já o capim-limão e a erva cidreira aguentam bem o vento e ainda deixam um cheirinho gostoso no ar. E não precisa gastar muito dinheiro. Muitas dessas plantas podem ser conseguidas de graça. Peça mudas para vizinhos, amigos ou até em grupos de jardinagem nas redes sociais. Algumas, como a beldroega e o dente de leão, nascem sozinhas em terrenos baldios e são super resistentes. Basta transplantar com cuidado para o seu quintal. Se o solo for muito arenoso ou cheio de pedras, uma dica é fazer pequenos buracos e encher com uma mistura de terra comum e composto orgânico, que você mesmo pode fazer com restos de comida e folhas. Assim, as raízes das plantas têm um cantinho melhor para se desenvolver, enquanto o resto do solo vai melhorando aos poucos. Lembre-se, não existe solo ruim, só solo que precisa de plantas certas. Com o tempo, até a terra mais difícil pode se transformar em um lugar cheio de vida. E o melhor é que quanto mais você planta, mais o solo melhora, e mais fácil fica cultivar outras coisas depois. É como se cada planta que você coloca no chão deixasse o lugar um pouco melhor para as próximas. Então comece com calma, observe o que funciona e vá experimentando. A natureza sempre encontra um jeito de surpreender. Aqui vão algumas plantas que se dão bem em solos pobres, secos ou difíceis, e que podem ser ótimas opções para começar. Muitas delas são resistentes, bonitas e ainda ajudam a melhorar a terra com o tempo. O cacto é um clássico quando o assunto é solo ruim. Ele cresce em areia, pedras e até em lugares com pouquíssima água. Além de precisar de quase nenhum cuidado, ainda traz um visual único para o jardim ou vaso. Se você mora em um lugar quente e seco, como o Nordeste, por exemplo, os cactos são perfeitos. Só tome cuidado com os espinhos na hora de mexer neles. Outra planta que adora solo pobre é a suculenta. Ela é prima do cacto, mas tem folhas mais gordinhas e variadas, em formatos e cores diferentes. Assim como o cacto, guarda água nas folhas e aguenta longos períodos sem chuva. É uma ótima opção para quem está começando, porque cresce rápido e não exige muito. Você pode plantar em vasos pequenos, jardineiras ou até em xícaras velhas. Fica charmoso em qualquer cantinho da casa. Se você quer algo que dê flores, a lavanda é uma excelente escolha. Ela gosta de solo seco e arenoso, e ainda solta um perfume delicioso. Além de enfeitar o jardim, a lavanda atrai abelhas e borboletas, o que ajuda na polinização de outras plantas.
Ela precisa de sol direto e pouca água, então é ideal para quem não tem tempo de regar todo dia. Depois de colhida, você pode secar as flores e usar em sachês ou chás. Para quem gosta de plantas comestíveis, a batata doce é uma surpresa. Ela cresce até em solo fraco e pedregoso, e ainda produz folhas bonitas que podem ser usadas na salada. As batatas demoram um pouco para se formar, mas valem a pena. São nutritivas, fáceis de cozinhar e se adaptam a diferentes climas. Outra vantagem é que ela cobre bem o solo, evitando que ervas daninhas cresçam por perto. A margarida africana, ou gazânia, é outra planta que não liga para solo pobre. Ela tem flores coloridas que se abrem com o sol e fecham à noite, como se fossem pequenos girassóis. Gosta de calor, pouca água e ainda resiste a ventos fortes. É perfeita para jardins de praia ou terrenos secos, onde outras plantas teriam dificuldade. Se você quer uma árvore resistente, o ipê é uma ótima opção. Ele cresce devagar, mas aguenta solos secos e pedregosos. Quando floresce, fica coberto de flores amarelas, roxas, rosas ou brancas, dependendo da espécie. Além de lindo, o ipê atrai pássaros e ajuda a deixar o ar mais fresco. É uma planta que leva anos para crescer, mas vale a pena esperar. Para quem tem um cantinho com sombra, a aspargo-pluma, ou samambaia de aspargo, é uma planta que se adapta bem. Ela não precisa de solo rico e cresce até em vasos pendurados, formando uma cortina verde e delicada. É resistente e não exige muitos cuidados, mas gosta de umidade no ar, então borrifar água nas folhas de vez em quando ajuda. Outra planta que merece destaque é o agave. Ele parece uma suculenta gigante e é tão resistente quanto. Cresce em solo pobre, aguenta sol forte e quase não precisa de água. Algumas espécies têm folhas azuis ou listradas, o que dá um toque especial ao jardim. O agave também é usado para fazer tequila, mas cuidado, algumas espécies têm espinhos afiados. Se você quer uma planta que atraia borboletas e abelhas, a verbena é uma boa pedida. Ela gosta de solo seco e sol pleno, e suas flores miudinhas em tons de roxo, rosa ou vermelho são um verdadeiro imã para insetos polinizadores. É uma planta rasteira, então fica linda em canteiros ou vasos altos. Para quem gosta de ervas aromáticas, o alecrim é uma das mais fáceis de cultivar. Ele adora solo pobre, seco e arenoso, e ainda solta um cheiro maravilhoso. Além de usar na cozinha, o alecrim pode ser plantado em jardins para afastar alguns insetos indesejados. Precisa de sol e pouca água, então é perfeito para quem viaja muito ou esquece de regar. A grama amendoim é uma ótima opção para cobrir o solo em lugares secos. Ela forma um tapete verde e macio, que não precisa ser cortado como a grama comum. Além disso, suas flores amarelinhas atraem abelhas e ajudam a fixar nitrogênio no solo, melhorando a terra aos poucos. É ideal para terrenos inclinados ou áreas onde outras plantas não crescem bem. Se você quer uma planta que dê frutos, o figo da Índia, ou palma, é uma opção interessante. Ele cresce em solo pobre e pedregoso, e seus frutos são doces e cheios de sementes. A planta parece um cacto achatado e é muito comum no Nordeste. Só tome cuidado com os espinhos na hora de colher. Por fim, a calêndula é uma flor que não liga para solo ruim. Ela cresce rápido, dá flores laranjas ou amarelas e ainda ajuda a afastar pragas do jardim. É uma planta anual, ou seja, dura só uma estação. Mas se você deixar algumas flores secarem, elas soltam sementes e nascem de novo no ano seguinte. O segredo para cultivar em solo pobre é observar o que já cresce espontaneamente no lugar. Se você vê mato, ervas ou arbustos resistentes, é sinal de que outras plantas também podem se adaptar. Comece com espécies fáceis como as que listamos aqui e vá testando. Com o tempo, você vai descobrir quais são as melhores para o seu terreno e ainda vai ver a terra melhorando aos poucos. A natureza é generosa. Quando damos uma chance, ela sempre responde.